honey, you want 'em? Honey, you want 'em? Song, song, dong, dong, dong. Meu irmão, hoje o Walter, véi! E original, viu? Não, é... volta o negócio aqui. Depois eu vou sair. Eu tô trabalhando. É, vou sair. Se eu não mereceu 10 centavos, nunca mais quando esse. 4 centavos que é. Quanto bem é por mim e tudo. Eu mereço 10 centavos. Canta outra música. Canta outra música. Canta outra, canta outra. Canta outra. Se você imaginar, você vou daí, viu? Pois vai, como é, se você imaginar, você vou daí. Não cante outra música. Aí, pra mim, né, que nós gosta. Eu não tenho tanto poder, não, mas. Vai pra bom. É melhor que o diabo cantar, porque eu só canto com amor. Pois então, cante aí. Rapidinho, nós estamos voltando pra trabalhar. Por amor, não, ele tem mercenário. Ai, que lindo. Por amor, ele tá aqui, ó. Pronto. Vai. Vai. Canta, canta. Calma, gororante. Gororante. Essa é louco, viu? Canta, gororante. Internacional, internacional. Eu estou estudando. Rapaz, não é bom qualquer um, não. Tá é, com certeza. É, tem que estudar. Preparar, né? Ó, para não fazer feio, né? Para não fazer feio. Se eu preparei. Vomito? Vomito. Vomito. Ah, mas, irmão. Isso aqui era vomito. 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 Vai lá, vomito aí. Tu já pensou, só uma coisa aqui. A nove nomes, a new nove, any nome you tire your eyes. A nove nomes, Johnny Tibbin, any nome you tire your eyes. Depois dá uma coisa pra ele, menino, não sei se sai agora não. Ai, mulher, doeu, peraí, já parou. Olha aí, se não tem. Vai. Maximiliano, viu? Ai, olha que primeiro da chorandinha. Rapaz. Não, canta, canta, canta. Vem, Mato Grosso. Here I am. Esqueci. Para preencher, você chama 100%. Era um garoto. Olha aí. Como eu, amava o virtuoso florista. Girava o mundo, sempre cantava as coisas lindas da América. Não era o belo, mas mesmo afim. Voltando. Ó, se você voltar, eu não vou cantar também não. Voltou. Se ele voltou. Voltou. Por que ele tá me filmando ele? Não era o belo do Soweto. Agora, depois de sair, segura aí. Era um garoto. E como eu, amava o Beto Uzi e o Florestão.
Virava o mundo. Menino! As coisas lindas da América. Não é no belo, mas mesmo assim. Havia mil garotas afim. Cantava o Elam, tive to wife. Mesmo o sonho, yesterday. A liberdade, mas eu acho. Essa não é boa, mãe. Aí me derrubou. Tá, o cachê do cara. Olha o cachê do cara, hein? O cachê do cara, hein? Aí, espetinho aí. É mesmo. Viu? É, amanhã.